eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana. É, galera, nessa quarta-feira, dia 28 de junho de 2022, há muito tempo que eu não trago um glitch de dinheiro, estou trazendo este método que é muito simples e fácil porque voltou. O requisito é estar numa sessão de convite, mas você pode fazer numa sessão pública que o glitch se torna solo. Se você for fazer na sessão de convite, vai precisar de um amigo, como eu convidei o meu parceiro Pedrão, Ryan Bolt, e ele precisa ter a mesma oficina que você, exatamente, tá? Se você for fazer na sessão pública, solo, precisa ter alguém dentro da oficina que seja igual à sua. Então o amigo já foi lá para dentro da oficina dele, ele tem que ficar lá, senão não dá certo, tá galera? Já trouxe o meu caminhão aqui para próximo da minha oficina de tunagem e aqui dentro eu estou deixando o Isse Futuraço. Mas você pode deixar qualquer veículo que você quiser duplicar. Estou fazendo para quem quer fazer uma grana aí com o Isse Futuraço, que mesmo com a cópia, porque é placa limpa, né? Vai valer aí 1 milhão e 800, 1 milhão e 900, dependendo da tunagem do seu veículo. Então, para começar, eu vou entrar dentro da minha oficina de tunagem primeiro. Aqui dentro, galera, vocês podem deixar vários Eleges RH8 ou então em qualquer garagem. Estou fazendo aqui para ficar mais prático, para eu não precisar ir para outra garagem, tá? Então, presta atenção na placa. 549 é o final. Vamos acelerar com o Elege lá para fora. Chegando aqui, a gente vai simplesmente devolvê-lo para a garagem. Vem aqui armazenar o veículo e aqui mesmo no menuzinho vem em propriedades móveis, centro de operação móvel e solicita o veículo pessoal que está armazenado lá dentro, que é o nosso Isse Futuraço, obviamente. Chegando o nosso veículo, agora sim será dentro da garagem da oficina do amigo que a gente tem que entrar. Olha só, vou clicar para entrar dentro da oficina do meu amigo Ryan Bolt. Galera, precisa o amigo estar dentro da oficina. Se você for fazer solo, repito, precisa ter o jogador, dono da oficina que você for entrar, né? Precisa estar dentro da oficina para dar certo, senão não dará certo. Ok? Fiz qualquer mudança, geralmente não precisa, mas por segurança eu fiz uma mudança simples e clica para sair da oficina. Um detalhe, galera, muito importante. Por que que o caminhão tem que ficar perto? Porque se demorar chegar no caminhão e demorar confirmar o alerta, é isso aqui que vai acontecer. Eu fiz de propósito, justamente para vocês verem que a gente é expulso do veículo, né? E o veículo retorna para dentro do caminhão. Então essa parte tem que ser muito rápido, ok? Então, olha só, repetindo essa parte aí. Entrou dentro da oficina de tunagem do amigo, faz qualquer mudança se você quiser, eu prefiro fazer, né? E assim que a gente sair, rapidamente, não pode demorar, a gente vai para a traseira do caminhão. Por isso que coloquem ele bem perto. Olha só, setinha da direita, confirma o X sem parar, confirma, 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 confirma e bum! Pronto. O primeiro veículo está duplicado. Veja a placa, que já pegou a placa, né, do Elege RH8, final 549. Por isso que eu trouxe, que é glitch de placa limpa. Esse glitch já funcionou
há um tempo atrás, tomou um hotfix e voltou a funcionar, porém com esse detalhe. Volto para dentro da minha oficina, vocês podem ver que o veículo já foi duplicado. Vou pegar um outro Elege, final 672 dessa placa. Vou repetir a mesma coisa, devolve o Elege ao armazenamento, venha no Centro de Operações Móvel e solicita o ICE Futuraço, que é o carro que está duplicado, ok? E vamos entrar na oficina do amigo. Se você tiver numa pública, repito, precisa ter um jogador dentro da mesma oficina que você tem. Vou fazer uma mudança, vou clicar para sair. E rapidamente vamos na traseira do caminhão. Não pode demorar, ok? Setinha da direita, confirma, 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 confirma. Apareceu aqui dentro e bam! Mais um veículo duplicado. Olha só, galera, pode acontecer da gente ficar travado aqui como aconteceu comigo. Se isso acontecer com vocês, venham aqui no kit criminal. Vem aqui, ó, em propriedades. Vem aqui no primeiro aqui, vem aqui no Furioso Close e triângulo. Pronto, já estamos destravados. Olha só a placa, só mesmo para confirmar, final 672, pegou a placa do Elege RH8, duplicando com placas limpas. Então já vai deixando o seu like se você não é inscrito, inscreva-se, ative o sininho de todas as notificações para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Espero que tenham gostado dessa dica, amanhã pode ser tarde demais porque é dia de atualização. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.